Boa noite a todos, sejam todos bem-vindos, que Deus nos abençoe. Eu gostaria de convidar o vereador Jorge Miranda para fazer parte aqui da mesa, no lugar do secretário. E gostaria de, antes de começar o trabalho dessa casa, eu gostaria de convidar o aluno Guilherme, que vem dar só fazer um convite aqui, não é, Guilherme? Fique à vontade. Oswaldo, deixa ele usar a tribuna rapidinho. Primeiramente, boa noite a todos. Começo minha fala saudando a presidente deste parlamento e os demais vereadores aqui presentes e o público local. Boa noite novamente. Meu nome é Guilherme, eu sou estudante secundarista da Escola Filomena Quitiba e eu venho aqui iniciar minha fala fazendo um convite, refazendo um convite para amanhã, às 10h20 da manhã, na Escola Filomena Quitiba, irá iniciar um projeto de combate aos crimes de ódio. A presença dos senhores é indispensável. Sem os senhores, esse projeto não irá para frente. Então, novamente, eu peço para os senhores que amanhã, às 10h20 da manhã, se façam presente na Escola Filomena Quitiba, para que nós possamos apresentá-los para vocês esse projeto, que possamos dar continuidade, que é um trabalho muito bacana que nós estamos fazendo, porque o crime de ódio não afeta somente ao município, e sim a uma questão global que engloba não somente racismo e homofobia, mas sim intolerância religiosa e etc., que são coisas que nós vemos no nosso dia a dia e muitas vezes se passam despercebido. No mais é isso, eu gostaria de agradecer e refazer esse convite e que todos aqui presentes, não somente nossos queridos vereadores, possam se fazer presente amanhã, às 10h20 da manhã, na Escola Filomena Quitiba, para poder contemplar esse projeto que nós estamos elaborando há um bom tempo. Muito obrigado. Verificação do quórum. Havendo número legal, declaro aberta a sessão. Expediente recebido. Indicações de vereadores. Requerimento 588. Seja realizado drenagem e calçamento na Rua do Pastor e na Rua do Chalé, ambos localizados no bairro Portinho. Vereador Jonas Miranda. Requerimento 581. Através da Secretaria de Obras e Serviços do nosso município, seja feito um recapeamento asfáltico nas proximidades da ponte do bairro Pio Minas, uma vez que, segundo relatos dos moradores, vários incidentes têm sido provocados por esses buracos, trazendo sérios riscos à população. Requerimento 568. Limpeza das palmeiras da Praça Guilherme Thompson Júnior, ao lado da Escola Municipal Lacerda de Guiar, tendo em vista que as mesmas se encontram com as palhas secas ao ponto de caírem e ocasionarem um acidente. Segue anexo as fotografias das palmeiras. Vereador Tobias Scherr. Requerimento 578, que viabilize a instalação de um CAPS, Centro de Atenção Psicossocial, em nosso município, tendo em vista que os CAPS possuem caráter aberto e comunitário, formados por equipes multiprofissionais, atendendo pessoas com transtornos mentais em qualquer nível, sendo este usuário de algum tipo de droga ou não. Sabendo que o Ministério da Saúde disponibiliza recursos para a implantação do mesmo, e também oferece o custeio da sua manutenção, e vale ressaltar que o nosso município atende aos requisitos para tal implantação. CAPS 1, por exemplo, é indicado para a população acima de 15 mil habitantes. Vereador Tobias Scherr. Requerimento 579. Se para obtenção, renovação, alteração de alvará de licença para instalação e funcionamento, a Prefeitura Municipal de Piúma, através da Secretaria de Fazenda e Finanças, está cumprindo o que determina o Decreto Municipal nº 768, de 2013, referente ao artigo 4º, inciso 1, alíneas G e I, e o inciso 2, alíneas G e I, conforme o caso. Segue cópia do decreto em anexo. Requerimento, vereador Tobias Scherr. Requerimento 582.
que a Prefeitura, através da Secretaria de Agricultura e Pesca, providencie a limpeza e patrulhamento da estrada rural que liga o bairro Nova Esperança, antigo Alambique, ao bairro Lago Azul, sítio do senhor Tadeu. O estado atual da estrada está inviável e de completo abandono, originando a impossibilidade de se trafegar por conta da quantidade de mato e buracos. E há muito tempo que não é feita manutenção. Vereador Tobias Scherr. Requerimento 583. Que a Secretária Municipal de Saúde, através da Prefeitura Municipal, providencie EPIs para os agentes comunitários de saúde e agentes de combate a endemias, pois esses equipamentos de proteção individual, EPI, são insumos necessários à segurança do trabalhador durante a aplicação de inseticidas. A indicação do tipo de EPI leva em consideração os riscos inerentes a cada uma das atividades desenvolvidas para ambas as funções. Assino o vereador Tobias Scherr. Requerimento 584. Patrulhamento da rua Manhuaçu, no bairro Monte H2, próximo à Igreja Católica, pois esta se encontra difícil de trafegar e sua melhoria trará mais condições de trafegabilidade dos veículos e das pessoas que necessitam transitarem por essa localidade diariamente, bem como possibilitar qualidade de habitabilidade dos moradores da região. Além disso, há muitas reclamações dos diversos buracos que formam verdadeiras crateras existentes nesta via, provocando prejuízos à população que sofre com a falta desses serviços. Vereador Tobias Scherr. Pedido de informação. Requerimento 587. Quanto foi empenhado, liquidado e pago ao Consórcio Intermunicipal de Saúde Sim Expandida Sul nos meses de agosto, setembro, outubro e novembro de 2017? Vereador Joel Alves. Requerimento 589. Requer cópia das prestações de contas feitas pelo Consórcio Público da Região Expandida Sul, Sim Expandida Sul, nos exercícios 2016 e 2017. Vereador Jonas Miranda. Projetos de lei número 85. Altera a lei número 1912. Projeto de lei número 86. Inclui parágrafo no artigo 125 da lei número 1840, de 23 de dezembro de 2011, que dispõe sobre o Estatuto de Servidores Públicos do município de Piúma. Projeto de lei 87. Dispõe sobre a destinação e o recebimento de patrocínio pelo poder público a eventos realizados no território do município. Projeto de lei número 88. Dispõe sobre a obrigatoriedade de prévia inspeção e fiscalização dos produtos de origem animal no âmbito do município de Piúma. Projeto de lei número 89. Inclui dispositivo na Lei Municipal número 2.181, de 15 de março de 2017, que estabelece normas para consignação em folha de pagamento dos servidores públicos ativos e aposentados e pensionistas da Administração dos Poderes Legislativo e Executivo do município. Projeto de Lei número 90. Institui o Código de Conduta e Integridade dos Fornecedores de Bens e Serviços do município de Piúma, todos do Poder Executivo. Ofícios do Poder Executivo. Número 311, em resposta ao requerimento 492 do vereador Pretinho Piúma, em anexo à resposta da Secretaria Municipal de Obras. Ofício número 302, em resposta ao requerimento 505 do vereador Pretinho Piúma, em anexo à resposta da Secretaria Municipal de Obras. Ofício número 313, resposta ao requerimento 507 do vereador Pretinho Piúma, da Secretaria Municipal de Agricultura e Pesca. Ofício número 314, resposta ao requerimento 546 do vereador Negão da Colônia. Em anexo, resposta do contador municipal Péricles Libardi Palauro. Ofício 315, resposta ao requerimento 532 do vereador Negão da Colônia, pela Secretária Municipal de Educação. Ofício número 41 da Secretaria Municipal de Fazenda. A Prefeitura de Piúma, através da Secretaria de Fazenda e Finanças, vem muito respeitosamente convidar Vossas Excelências para a reunião de apresentação dos trabalhos que estão sendo elaborados quanto à planta genérica de valores. A reunião acontecerá no dia 23 de novembro, quinta-feira, às 9 horas, na sala de reuniões da Controladoria Municipal, localizada na rua Aníbal de Souza Gonçalves. Pedimos gentileza de repassar o convite a todos os vereadores. Assina Antônio Luiz Castelo Branco, Castelo Fonseca, secretário de Finanças,
Fazenda e Finanças. Abaixo assinado. Os abaixo assinados, servidores efetivos municipais de Piúma, vem perante Vossa Excelência nos termos do artigo 5º, inciso 34, alínea A, da Constituição Federal de 1988, expor para ao final requerer o que se segue. O abaixo assinado é encaminhado ao prefeito do município, com cópia à Câmara. 1. Os requerentes vêm exercendo suas funções junto ao Hospital Municipal Nossa Senhora da Conceição na qualidade de servidores concursados. 2. Ocorre que desde o mês de janeiro do corrente ano, estranhamente passaram a receber ordens de alguém que não é servidora do município, com o conhecimento da administração municipal. 3. De fato, a senhora Franquilene Franco, que se identifica em documentos públicos municipais como enfermeira responsável técnica pela enfermagem, passou a ditar regras aos signatários, inclusive elaborando as escalas de plantão do hospital. 4. Ora, não há registro junto ao portal da transparência da Prefeitura de Piúma do nome da senhora Franquilene como servidora pública, efetiva, comissionada ou contratada. O que se sabe é que a mesma é contratada por uma empresa que, por sua vez, é contratada pelo Consórcio Intermunicipal de Saúde, Sim Expandida Sul, para prestar serviço a diversos municípios, entre eles Piúma. 5. Não se questiona aqui o exercício profissional da senhora Franquilene, até porque só cabe ao Conselho Regional de Enfermagem fazê-lo, mas sim a legalidade dos atos praticados pela mesma quando do relacionamento profissional com os signatários, uma vez que ele carece qualquer vínculo com o município, suficiente para exercer o poder de hierarquia para com servidores do hospital. 6. De fato, há notícia de que a senhora Franquilene ter em diversas ocasiões procedido a advertências verbais a servidores sob a alegação de que os mesmos estariam sob as suas ordens e mesmo feito ameaças de suspensão a outros por supostas infrações disciplinares. 7. Dado o exposto, informando desde já que cópias da presente petição estão sendo protocoladas na Câmara Municipal de Piúma e na Promotoria de Justiça de Piúma para salvaguarda de direitos, e com fundamento ainda no que determina a Lei Municipal nº 2.168, de 15 de dezembro de 2016, que dispõe sobre o procedimento para se obter a informação no âmbito da Prefeitura do município de Piúma, os signatários requerem de Vossa Excelência seja lhes prestada as seguintes informações no prazo legal de 20 dias. A. Qual é a natureza do vínculo profissional entre a senhora Franquilene Franco e o Hospital Municipal de Piúma? B. Em que se fundamenta legalmente o fato da senhora Franquilene Franco exercer poderes de comando junto a servidores efetivos e comissionados em exercício no Hospital Municipal. Temos que aguarda deferimento, Piúma, seguem-se assinaturas, 3 assinaturas. Terminou o expediente, senhor presidente. Requerimento à votação. Não há. Ordem do dia. Projeto. Projeto de Lei nº 84, autoria do vereador Tobias Scherr, denomina próprio municipal, Unidade Básica Sanitária, Dr. Luiz Oscar Veloso Calmon. Procedimento ordinário, votação. Projeto de Lei nº 84, em votação, por ordem parlamentar. Vereador Jorge Miranda, pela aprovação. Vereador Negão da Colônia. Pela aprovação. Vereador Pretinho de Piúma. Aprovado. Vereador Tobias Scherr. Aprovado. Vereador Átila Cândido. Pela aprovação. Vereadora Bernadette Calesani. Aprovado. Vereador Eliezer Dias. Aprovado. Vereador Giovanni Bidim. Pela aprovação. Vereador Gustavo Meirelles. Pela aprovação. Vereador Jonas Miranda. Aprovado. Projeto de Lei número 84, aprovado. Projeto de Emenda à Lei Orgânica número 68. Autoria do Poder Executivo. Substitua-se a emenda e o... Desculpe. Acrescenta dispositivos ao artigo 33 da Lei Orgânica do município de Piúma. Procedimento especial, primeira discussão. Primeira discussão do projeto de lei número 68, por ordem parlamentar. Vereador Negão da Colônia. Sem discussão. Vereador Pretinho de Piúma. Sem discussão. Vereador Tobias Scherr. Sem discussão. Vereador Átila Cândido. Sem discussão. Vereadora Bernadette Calesani. Sem discussão. Vereador Eliezer Dias. Sem discussão. Vereador Gustavo Meirelles. Boa noite, nossa presidente, colegas vereadores, público presente. Apenas a título de esclarecimento para melhor discutir na segunda parte, senhora presidente. Me parece que existe uma emenda
nesse projeto de lei. É um projeto de lei que fala sobre cessão de servidor para outros órgãos ou outras instituições. E um vereador fez um projeto de lei onde fala sobre ser essa cessão apenas no nosso município. Consta? Sim. Ok. Obrigado. Vereador Jonas Miranda. Sem discussão. Discussão, então, já foi feita. Semana que vem, segunda discussão. É, Tribuna Popular. Senhor Sérgio Ellison, falar sobre desenvolvimento econômico. Esse negócio que está caindo toda hora. Foi mal. Já cheirou. Já cheirou. Bota uma água para ele. É Franklin. Primeiramente, eu gostaria de saudar a senhora presidenta Bernadette. Sintam seus demais vereadores saudados, demais autoridades, público presente, boa noite. O Estado do Espírito Santo vive um momento inédito e sem precedentes na sua história. Apesar de um cenário de recessão e desconfiança no país, sobre os aspectos social, político e econômico, o Estado caminha na contramão. O Estado começa a dar sinais, ainda que modesto, de recuperação econômica. Os indicadores começam a mostrar isso. Apesar de uma dívida estimada em 2,8 bilhões de reais, o Estado mostra que está economicamente e financeiramente organizado para fazer frente a essa dívida. Os entes federativos do Espírito Santo, embora na sua maioria estejam com suas contas economicamente e financeiramente desequilibradas, mas os municípios do sul do Espírito Santo, principalmente os 5 recebedores de royalties, 3 estão numa primeira análise com suas contas financeiramente equilibradas, por conta de investimentos realizados e a realizar na ordem de 52,4 bilhões de reais e de aportes financeiros originários de crédito de royalties e outras operações financeiras recebidos e a receber nos últimos meses do ano, o que faz com que teremos um superávit de caixa, chegando em torno de 8 milhões de reais em algum desses municípios. Para 2018, por conta da nova metodologia de cálculo dos royalties, esses municípios devem receber um aumento considerável na parcela dos royalties a receber, o que deve dar um aporte financeiro no seu caixa, na ordem de mais ou menos 23% em relação ao que recebem hoje. Se considerarmos a parcela recebida pelos municípios do Espírito Santo por conta da cota de participação dos municípios ICMS, tem município que vai ter um aumento substancial no valor a receber por cota do índice de participação dos municípios na cota de participação dos municípios CMS, saltando dos atuais 0,72% em 2016 para 2,675% em 2019, o que daria um salto grandioso nas suas receitas. Se você levar em consideração o município que hoje recebe mais ou menos, em torno de um município que eu falo, do Estado do Espírito Santo, que hoje recebe mais ou menos R$1.600.000, isso ele deve passar a receber quase R$3 milhões. Diante desse cenário, os gestores públicos, governador e prefeito, têm que ter um cuidado muito grande, em especial uma equipe capaz de planejar e desenvolver, e sobretudo cuidar das finanças, para que não venhamos a incorrer no risco de vermos as finanças desequilibrarem e o Estado e município viverem uma situação de desequilíbrio economicamente e financeiramente falando. Como exemplo, no passado recente, vimos estados e municípios que estavam com uma saúde financeira saudável e economicamente bem, hoje estão quebrados e falidos, sem a curto prazo ver uma solução para os seus problemas por conta da inobservância de alguns critérios básicos da administração pública, principalmente no que tange à parte financeira.
E agora eu vou pedir uma atenção muito especial aos senhores vereadores. Por isso, conclamo os senhores gestores públicos e vereadores, que são os guardiões dos municípios, interlocutores entre a população e o gestor público, a serem vigilantes e comprometidos com seu papel, sob pena de ver os municípios e o Estado desmoronarem e as finanças entrarem num colapso econômico e financeiro total, reduzindo drasticamente a sua capacidade de investimento. Os municípios e, consequentemente, a população sofrem os reflexos mais graves disso, já que gastam-se energia e atenção para solucionar problemas com o pessoal e faltam recursos para cuidar de áreas essenciais que geram impactos significativos no dia a dia das pessoas. O fato de muitos municípios estarem gastando além do permitido com o pessoal se deve a dois fatores. Primeiro, é circunstancial e diz respeito à crise na arrecadação. O gasto pode até ser o mesmo, mas se analisando de forma percentual, quanto a receita cai, ele aumenta. E o segundo é histórico e está relacionado à forma madura de gerir as finanças públicas. Faltam planejamento e equipes qualificadas para a tarefa. Em momentos de crise, essa fragilidade fica mais acentuada. Pode parecer cruel, mas a vida do gestor público é assim. Ou você fica atento e toma decisões difíceis logo no primeiro passo, ou está fadado ao fracasso. Isso a gente está vendo aí, vários gestores públicos, vários prefeitos, governadores sendo processados, sendo afastados por causa disso. Não tomaram os devidos cuidados, Ministério Público orientando, Tribunal de Contas orientando, e os municípios falidos. E aí, finalizando, gostaria de agradecer ao doutor Oswaldo pela oportunidade de ter aberto esse espaço e à presidenta da casa, sua excelência Bernadette, pela permissão de usar essa tribuna. Para mim é motivo de muita honra, orgulho e satisfação. Não poderia deixar de agradecer a uma pessoa que, com sua experiência profissional, pelos caminhos onde passou, sempre me orienta e me incentiva, e que, por alguns problemas profissionais, éticos e morais, há muito tempo a gente não se vê e fala, mas espero que, num futuro próximo, a gente volte a se encontrar, pois carinho, admiração, respeito e, sobretudo, senso de profissionalismo está acima de qualquer coisa. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Sérgio. Tribuna dos vereadores, por ordem parlamentar. Vereador Jorge Miranda. Muito obrigado, senhor presidente. Boa noite a todos, aos que se encontram aqui na Casa de Lei e àqueles que nos assistem pela TV Câmara. Queria aqui iniciar a minha fala agradecendo aí a presença do ex-vereador Sérgio Coelho, que ficou algum tempo aqui, nós aqui nessa Casa de Lei, e pela primeira vez que estou vindo aqui um servidor da Secretaria de Obras, Edivaldo, que está ali com todo o seu esforço, sua dedicação, ali naquele calçamento que liga ali a rodovia ao bairro Xer. Queria também pedir com muito carinho que a Secretaria de Obra enviasse um fiscal lá na obra da quadra do bairro Céu Azul, onde tive ali algumas reclamações de alguns moradores, de algumas, de algo que está sendo feito não de uma forma correta. Precisa que o fiscal do município dê uma olhada com carinho. Queria também parabenizar aqui a iniciativa do aluno, se eu não me engano, Guilherme, da escola Filomeno Quitiba, e dizer, não sei se ele se encontra aqui mais no plenário, mas dizer que
Eu não sei qual o compromisso de cada colega parlamentar que se encontra aqui nesta noite, mas gostaria de pedir que aqueles que não tiveram os seus compromissos, que comparecesse, que com carinho que esse aluno veio aqui nos convidar, que nós também pudéssemos estar ali para que representar não só a sociedade piumense, mas o Poder Legislativo. Também queria aqui, com muito carinho, pedir, fazer um pedido aqui aos nossos técnicos de enfermagem que estão aqui na Casa de Lei, pedir que haja um diálogo entre a Secretária de Saúde e o prefeito, professor Ricardo, para que haja um bom entendimento de uma forma que não venha causar nem prejuízo ao município e nem aos servidores. Fica aqui o meu pedido à secretária e ao prefeito, mas que isso não fique em vão. E também peço que o representante do grupo, dos técnicos de enfermagem, que vá uma pessoa e que procure e que haja uma conversa de uma forma que possa não só solucionar o problema de vocês, servidores, mas também que venha num comum acordo, tanto quanto a secretária, quanto o prefeito deste município, para que outras pessoas não possam vir a ser prejudicadas. Eu sei que vocês, com carinho, né, dedicação, o trabalho de vocês, mas que eles também não deixem que isso venha se tornar algo maior, que venha logo solucionar esses problemas. Muito obrigado, agradecer aqui a presença de todos vocês. Vereador Pretinho de Piúma. Boa noite, senhores vereadores, público presente, as pessoas que nos têm nos acompanhado pelas redes sociais. Queria aqui agradecer a presença do vereador Serginho Coelho de Niterói. Não existe ex, está na história, vereador. Esse é o seu, todos presentes. Hoje eu quero estar aqui parabenizando a equipe, as indicações dos demais vereadores. Fiquei até feliz de ver hoje o caminhão fazendo a sinalização da cidade, acendendo as faixas de pedestre, as faixas horizontais. Então, eu fiquei muito satisfeito, porque diante de tanta discussão, que já aqui nesta casa, cobrança, e aos poucos as coisas vão se encaixando. Se Deus quiser, vamos estar abrindo o verão aí de Piúma, com a cidade sinalizada, evitando assim um transtorno maior para os usuários da via. Porque o que tem acontecido ultimamente nesse município, já falei por várias vezes, senhores vereadores, que vem o desgosto de muitas das vezes de vir para cá, é que a gente cansa de ouvir só crítica. Críticas, críticas, críticas. E o que vem acontecendo, não tem aquele espaço onde venha também elogiar alguma coisa que está sendo feita em nosso município. Já estive por duas vezes conversando com alguns proprietários de animais, onde os mesmos chegaram questionando dos animais estarem presos lá. Por outro lado, já tive presente, uma vez foi o vereador Negão também, observando o espaço e vendo quais os cuidados que aqueles animais estavam tendo naquele local. Aí, quando perguntado quais as providências que seria tomada, procuramos o responsável, o fiscal do contrato, para que tomasse um destino daqueles animais. Mas também tive a oportunidade de ver, aqui numa oficina próxima, um veículo que veio colidir com o animal, onde o rapaz tem passado dificuldade para poder consertar o veículo, um conserto que vai ficar em torno de R$ 9.000. Aí quando a gente fala dessas críticas, pô, os animais estavam soltos, as pessoas estavam criticando os animais. Quando começaram a criticaram o contrato. Mas quando houve o acidente, ninguém questionou, ofereceu ajuda para aquele cidadão recuperar aquele veículo. Então as coisas no nosso município estão ficando cada vez mais difícil. Essa semana eu pude presenciar onde uma servidora faz um vídeo praticamente diante desses fatos que vêm acontecendo no nosso município, onde chama
os vereadores de covardes. Aí eu pergunto, qual é o momento, qual foi a hora que nos acovardamos em qualquer situação? Estou vendo alguns servidores aqui agora, entendo, é um direito dele estar reivindicando, foi pedido para que traga uma solução da parte do vereador Jorge Miranda, também concordo, mas ao mesmo tempo que acabei de ouvir eles aqui, fui até o hospital, procurei saber também informações do ocorrido daquele dia, e o que mais me chamou a atenção, que eu costumo dizer que é uma guerra política, é o grupo Pau na Cara com versus Lapadinha. Aí o que acontece? No dia do ocorrido, seis pacientes internados. Se houve omissão da parte de quem estava trabalhando, largou fora do horário. Se houve omissão da parte de quem deveria estar lá naquele momento. Se houve omissão da parte do servidor que se recusou. O que esta Casa de Lei tem que cobrar junto ao prefeito, à secretaria e ao Ministério Público que apure isso aqui. Porque das 19 horas até as 21 horas, esses pacientes ficaram sem o devido atendimento. Inclusive um senhor, senhores vereadores, de 85 anos, que foi transferido, se eu não me engano, para Guaçuí, e se encontra na UTI. Então aqui não quero ficar falando aqui que o efetivo está errado, o contratado pelo consórcio, a questão minha é que hoje, o povo, aonde que ficou nessa história? Então a gente tem que, de uma vez por todas, acabar com isso. De uma vez por todas, trazer uma solução para que a gente possa ter mais respeito, ter mais carinho com o próximo. Porque isso aqui, para mim, foi um descuido, e isso não deve acontecer mais, não. E eu queria que tocasse sua frente, que penalizasse os culpados e responsabilizar. Se for a secretária, que seja. Se for o servidor, que seja. Se for o consórcio, que ele responda também. E de preferência que encaminhe isso aqui para o Ministério Público após uma sindicância. Porque aí vai trazer uma solução, senhores vereadores. A gente não pode mais ficar do jeito que está, deixando as coisas acontecer no nosso município e ficar por isso mesmo. Um exemplo simples, estive no Moxerifado, aquele dia que eu encontrei com Vossa Excelência lá, uns servidores veio questionar comigo a respeito, por que o secretário não bate o cartão, o ponto? Procurei, fui lá olhar, eles não precisam, eles são secretários, estão à disposição 24 horas, não tem lei que obrigue. Então, apuramos os fatos, levei até os servidores que questionaram isso aí, e trouxe a solução. Então o que a gente precisa de uma vez por todas é acabar com essa política maldita que existe aqui no nosso município, uma política que vem se arrastando anos e anos. Entra grupo e sai grupo. E o povo de Piúma continua estacionado e é o único que está perdendo essa história. E quando eu repito por várias vezes que eu estou com nojo de política, vergonha de vir para essa Câmara, é porque de atos e muitas vezes essas coisas que acontecem. E o pedido de informação, eu pedi uma xerox dos servidores ao doutor Oswaldo, e eu vou acompanhar também a resposta disso aqui. Então eu quero pedir aos demais vereadores que a gente se empenhe mais para que a gente traga a solução e cabe de vez com essas coisas no nosso município, vereadores. Porque está demais. E a gente tem que trazer uma solução, porque o povo de Piúma já não aguenta mais não. E nem eu, confesso para vocês, que ultimamente eu estou me isolando, evitando, porque de tanta coisa que vem acontecendo no município, e principalmente o fato das pessoas começarem a levar para as redes sociais, que eu também já estou me libertando, que a minha pressão voltou para 12 de novo, desde o momento que eu saí do WhatsApp, e que a gente traga uma solução definitivamente. Então, com todo o carinho que eu tenho a vocês, servidores, com todo o carinho que eu tenho ao secretário desse município, traga a solução, mas não deixe acontecer mais, que ninguém aqui saia prejudicado, que tenha diálogo, como o vereador Jorge acabou de falar, para que a gente possa resolver de uma vez por toda, valorizar mais os servidores efetivos, que vai em eleição, volta em eleição, eles estão ali,
Vamos valorizar mais, melhorando esse TIC, dando condições melhores a esses motoristas que eu tenho acompanhando e se arrastando anos e anos com a mesma dificuldade, com um ticket bala maluquinha, que já está passando da hora de ter um reajuste, e que a gente traga a solução de uma vez por todas. Vossa Excelência, você citou meu nome pela quarta vez, eu acho que eu tenho direito a uma Vossa parte. Vossa Excelência, aí. Você tem todo o direito. Obrigado. Então, fique aqui mais uma vez o meu pedido à secretária de Saúde, em cima do discurso de Vossa Excelência, que abra uma sindicância que apure esses fatos. Já que vai encaminhar o Ministério Público, encaminhe também pedindo que abra uma sindicância. Alguém está errado. Então, alguém vai pagar um preço pelos seus erros. Se for a administração, que ela pague um preço. Se for da forma que foi falado aí, e que se for o servidor, que naquele momento ele foi omisso ao seu papel, não quero aqui citar nome, ele também vai pagar um preço, porque são vidas. Eu sei que muitos matam de uma forma brutal, mas nós não temos o direito de tirar a vida de ninguém, e muito menos ver um paciente ali sofrendo e se omitir o atendimento. Então, que seja aberta uma sindicância para que apure esses fatos. Obrigado pela parte, Excelência. Com certeza. Senhora Presidente, só encerrando, e como nós ouvimos aqui dos servidores, aquele servidor, principalmente, que na hora que deu às 19 horas, simplesmente abandonou seu posto de trabalho, sequer aguardou a troca de plantão, que isso aí ele tem que aguardar até que chegue uma pessoa que possa substituir e dar continuidade ao tratamento daquelas pessoas internadas. Então, vereadores, o que eu peço é só isso, que apure e que traga solução, porque se houve um erro, que seja penalizado. Desde já agradeço a todos, boa noite. Vereador Tobias Scher. Senhora Presidente, demais vereadores, o público que nos acompanha aqui nessa Casa de Leis, e os que nos acompanham pela internet, muito boa noite. De imediato, senhora Presidente, queria agradecer a votação do projeto número 84, que nominou uma unidade sanitária de saúde que até então era inominada. O doutor Luiz Oscar, muito querido por todos, a unidade de saúde de São João de Ibitiba. Referente à indicação, nenhuma das tantas que eu fiz nessa semana, que é o CAPS, que é o Centro de Atenção Psicossocial, eu acho que a secretária, para o ano que vem, junto com a sua equipe, anexar esse pedido de informação, fazer o requerimento na prefeitura e viabilizar a instalação do CAPS em nosso município. O município de Piúma hoje, que possui cerca de 20 mil habitantes, a gente sabe e acompanha o sofrimento de tantas pessoas com problemas com álcool, crack, esquizofrenia, bipolaridade, entre outros. Sendo que o governo federal, através do Ministério da Saúde, ele disponibiliza recursos para implantar esse serviço no município, como também para custear. Como outros programas existentes, em diversas áreas, cabíveis a várias secretarias, que o pessoal poderia estar se esforçando e correndo atrás para que se efetivasse em nosso município. Então fica minha indicação aí da instalação do CAPS. Hoje nós temos um serviço de excelência, prestada não de uma forma concreta, totalitária, pela Conceição, que é assistente social, que é uma exímia profissional. A prefeitura já arca com o psiquiatra, técnico de enfermagem. Então, eu acho que, de repente, pode se gastar menos e ofertar um serviço de forma integral para os munícipes. Senhora Presidente, encerrando esse assunto, referente a uma outra indicação que eu fiz aqui para essa noite, aquela praça localizada ao lado da Escola Municipal Lacerda de Aguiar, a Praça Thompson Júnior, que, por irresponsabilidade, vamos colocar assim, a vegetação típica lá que era propícia daquela praça, ela foi retirada há um tempo atrás, há um bom tempo, e foram plantadas palmeiras. Foram retiradas as sombras. E essas palmeiras, há um bom tempo, vêm oferecendo um certo risco por conta das palhas, os dejetos, que vão sendo formados ao longo do tempo, ao ponto de caírem. Então, fica aqui minha indicação formalizando, que se caso, porventura, vier a acontecer algum acidente,
Não foi falta de avisar. Fiz uma indicação há pouco tempo no coqueiro ali na praia de Piúma, na praia central, onde não há quiosque perto, no campinho de futebol, se encontra da mesma forma. Pé de coco alto, cheio de palha, coco seco. A indicação foi feita, mas o vereador não foi atendido. O que cabe aos quiosqueiros é louvável o que eles vêm fazendo, cuidando dos arredores dos seus quiosques. Mas ali, naquele local, não tem quiosque. Não é um local frequentado por muitas pessoas e continua o pé de coco sujo. A gente sabe que a prefeitura tem um caminhão alugado que presta serviço de manutenção da iluminação pública, que poderia estar sendo usado para estar providenciando a limpeza daquele pé de coco. Piúma já não conta com uma equipe de poda, de árvores, que seria de extrema importância, mas, infelizmente, hoje nós temos uma folha de pagamento que está quase no seu limite, de 51,3%, inclusive... O Tribunal de Contas notificou a prefeitura está chegando no seu limite. Mesmo assim, faltam vários profissionais em vários setores na prefeitura. Uma reforma administrativa, acho que é o sonho de todo mundo. Vamos esperar para que, de repente, isso acontecer. Concurso público, processo seletivo, etc. Chegando na Praça Ana Carmen lá, mas a Praça Ana Carmen está aparecendo acampamento cigano. Vai chegando essa época do ano, é barraco para tudo qualquer lado. A gente de Guarapari, já que eu abordei o assunto de praça, Iriri, Anchieta, Iconha, e ninguém faz nada. Sem alvará sanitário, sem alvará ambiental. Meu amigo Salomão foi vender picolé em Iriri, praticamente foi chutado de lá. Agora vai lá em Iriri, Anchieta, Guarapari. Se você não tem um alvará, respeitando todas as hierarquias, se você fica lá, Piúma não. Piúma é ambulante, tudo qualquer lugar, sábado e domingo, é feira, é vendendo abacaxi, é laranja, ninguém paga tributo algum. Muitas das vezes é usado dois pesos e duas medidas. Um cidadão vendendo suco de laranja e laranja ali em frente à farmácia foi proibido de trabalhar. Beleza, não tem alvará, não tem nada que comprove que ele reside aqui há um determinado tempo. Mas enquanto isso, em frente ao Multishow, na Praça Ana Carmen, na rua principal, muita gente que não é do município, que não paga um real de tributo, para o município, continua trabalhando. Então, sendo usado dois pesos e duas medidas. A gente espera que a Secretaria de Fazenda tome alguma providência com relação a isso, já no baixo do verão, que muitas feiras vêm aqui para o município, muitos ambulantes trazem a mão de obra e levam o nosso dinheiro. Segundo o professor Sérgio, Piúma tem uma estimativa de perda com esses tributos de quase 8 milhões de reais por ano. E eu confio nos seus dados, professor. O senhor tem demonstrado um exímio conhecedor dessas causas contábeis aí. Toninho, um excelente profissional, conhecedor, às vezes uma falta de um efetivo qualificado e suficiente para estar tomando essas devidas providências. É um assunto complexo, que cabe e corresponde à Secretaria de Fazenda. A gente vai ter que tirar um dia aqui para estar falando só desse assunto. Ponto nesse assunto. Vou falar um pouco depois do servidor também, do caso que aconteceu no hospital. Referente aos EPIs, dos agentes de combate a endemias e os agentes comunitários de saúde. Uma indicação para que a secretária providencie a compra desses materiais, sendo que eles trabalham em campo, no dia a dia, faça sol, faça chuva, e os EPIs deles se encontram depredados, vamos colocar assim. Ponto nesse assunto, senhora presidente. Referente a um pedido de informação, o vereador aqui pede informação e muitas das vezes não é respondido em tempo hábil. E segundo rege a lei orgânica, a prefeitura, depois de protocolado esse pedido de informação, ele tem que ser realizado em no máximo 15 dias. Tá? Então, da próxima vez, senhor Oswaldo Pedroto, eu não quero que o senhor ligue para lá e informe que a gente vai entrar com mandado de segurança. Eu quero que o senhor já entre com mandado de segurança, senhora presidente. Quando o protocolo de requerimento de informação for meu, que entre com mandado de segurança, o que o vereador pede é eu repetir esse pedido de informação, que a partir de agora eu vou tomar esse tipo de atitude, que isso pode até gerar até a cassação do prefeito, tá? O vereador não está sendo respeitado. E não está acontecendo só comigo, não, com vários vereadores aqui. Anexei outro pedido de informação referente ao alvará de licença de funcionamento. Existe um decreto municipal 768 de 2013, não rasgo isso daqui.
Né? Eles estão, muitas das vezes, burlando. Dependendo do caso, do que a pessoa vai comercializar, tem que ter o alvará sanitário, né? Já falei aqui um pouco antes, tem que ter o alvará ambiental. Isso, infelizmente, não vem acontecendo. No final de tudo, muita gente não tem nem alvará. O cidadão coloca um carrinho de cachorro quente ou de churrasquinho, ninguém sabe a procedência de nada. Isso é uma falta de respeito muito grande com o cidadão. Já aconteceu na Feira do Sol, um tempo atrás. Doutor Gustavo, lembra disso, doutor Gustavo? O senhor era secretário. Onde 60 pessoas passaram mal e uma veio a falecer. Tá? Por imprudência, incompetência de profissional. Eu sei que o senhor correu atrás, mas caberia alguém que, né, que tivesse na época acima. Parabéns pela atitude, eu tomei ciência disso e foi muito sério. Eu espero que as providências sejam tomadas com relação a esses ambulantes informais no nosso município, principalmente com quem é de fora. Com quem é daqui também. Tem que ter pelo menos uma formalização, um controle. Então, pedido de informação, anexado o decreto, onde eu peço a informação se esses pré-requisitos eles estão sendo cumpridos, conforme o decreto 768/2013. No 16º dia, mandado de segurança, se não me informar. Né? Tanto esse quanto os outros, senhor presidente. Muito respeito a Vossa Excelência, que vem exercendo um excelente trabalho aqui no município. Amanhã, como foi falado aqui pelo aluno da escola professor Filomeno Kitiba, até conversei com o Oswaldo, eu vou estar apresentando para eles amanhã, Oswaldo. Eu queria idealizar o Dia Municipal de Combate ao Crime de Ódio, que vire lei municipal também. É uma lei federal, mas que a gente faça a nossa parte também aqui, que eu queria ser o idealizador desse projeto de lei, junto com o pessoal da escola professora Filomeno Kitiba. Referente aos funcionários da Secretaria de Saúde do Hospital Municipal, eu acho que haveria de ter um diálogo entre as partes. Eles não tiveram assim, direito à defesa para apurar o que de fato aconteceu. Eu tive a oportunidade de trabalhar muito tempo no Hospital de Piúma e conheço a capacidade, a competência de cada um. Também não estou dizendo que está certo ou errado. Mas direito à defesa eu acho que todo mundo tem, para que os fatos sejam apurados e sejam tomadas as conclusões corretas. Eu não sei o que de fato aconteceu na íntegra, mas pelo menos a defesa eu acho que qualquer cidadão, qualquer servidor tem que ter. Esperamos que no momento certo as conclusões sejam tomadas, e que as partes sejam contempladas ou que os culpados também sejam punidos. No mais, senhora presidente, queria agradecer a todos os vereadores, o público presente, o ex-vereador Serginho, sinta-se eterno aqui nessa Casa de Leis, e as pessoas aqui presentes, muito obrigado. Uma parte, senhora presidente, pela ordem. Só, como foi citado pelo vereador Tobias, e agradecer as palavras, Tobias, realmente, aquele acontecido foi... Aproximadamente 60 pessoas naquela época deram entrada com algum problema gastrointestinal no hospital e todos relatavam o mesmo alimento no mesmo determinado local. Então, houve uma suspeita de que algo poderia não estar legal. À época estava à frente da secretaria, acionamos a vigilância sanitária que esteve lá nesse local e constatou maionese acondicionada de forma irregular. E pediu-se um prazo, notificaram, quando retornaram, tudo estava devidamente para que continuasse funcionando. Mas é exatamente o que Vossa Excelência falou, é que os alvarás sejam realmente emitidos e fiscalizados para ver se as coisas estão funcionando devidamente. Naquela época até fui procurado pelo dono do estabelecimento como perseguição, e não era. Apenas 60 pessoas deram entrada no hospital relatando o mesmo fato. Então a gente fica... impressionado com algumas coisas, porque quando chegou lá foi constatado irregularidade no acondicionamento de maionese, mas ao mesmo tempo uma prudência de tomar as atitudes, corrigir, inclusive depois ele capacitou funcionários e fez tudo o que deveria ter feito, o que não podia ter gerado o problema antes. Mas graças a Deus deu tudo certo e foi feito dessa forma. Obrigado pelas palavras. Vereador Átila Cândido. Cumprimentando a Vossa Excelência Tobias Scher, cumprimento todos as Vossas Excelências, cumprimentando a Vossa Excelência Bernadette Calesani, cumprimento todos os Vossas Excelências da mesa diretora. É um prazer, um sinal de prestígio que nos assiste pelas redes sociais, em particular meu irmão Gelvis Rangel, da banda MC6. E cumprimento a senhora Elisângela, cumprimentando a todos os funcionários da Câmara de Vereadores de Piúma, e cumprimentando o senhor Matheus Mota, cumprimento a todos os presentes. Referente ao hospital...
são funcionários concursados. Eu acho que está na hora de já resolver esse problema. Se houve alguma culpa, tem que punir os culpados. Mas tem que voltar todos a trabalhar. Porque a população não pode ficar sem esses profissionais. Referente à praia de Piúma. É uma hora de unirmos forças, vereadores, nobres vereadores, para tentar reverter essa situação. Há um interesse do governo do Estado em ajudar. Na semana passada, uma equipe de técnicos estiveram em nosso município avaliando a praia. Por um acaso, estive passando e me juntei a esse grupo, né? Bom, em contato com a nossa deputada estadual, Janete Sá, pedi que ela intervisse junto ao governo que uma solução de emergência, porque não dá para continuar do jeito que está ali. E nessa manhã estivemos com o superintendente da Secretaria de Desenvolvimento do governo, Paulo Artung, Nelsimar Fraga, fazendo o mesmo pedido, porque ele esteve aqui no sábado, passou na praia e falou que daquela forma tem que ter uma solução. E rápido. A praia não pode esperar mais. Referente ao polo empresarial, nós tivemos hoje na Supim com o subsecretário de Estado de Polo de Indústria, Sérgio Gianordoli. Ele nos informou, juntamente com a senhora Lívia, que os projetos de infraestrutura do polo industrial de Piúma já estão em fase de licitação. É o que, no mais tardar, 90 dias, os projetos já estarão prontos e aí iniciará a fase de licitação da obra de infraestrutura. Isso é muito bom, um sinal para os empresários que lá estão com suas indústrias. Porque sem infraestrutura não dá para trabalhar ali mais. Quando chove, sem esgoto, sem energia, sem água. Como que pode ter um polo industrial sem nada? É complicado. Eu quero também agradecer, né, e dar o parabéns ao novo secretário de governo, o senhor Vinícius Taylor, e parabenizar o novo secretário de turismo, o senhor Cauê. Boa sorte para os dois nessa próxima jornada. No mais, tenha uma boa noite e um regresso às suas casas com segurança. Vereadora Bernadette Calesani. Neste momento, eu passo a presidência ao meu vice, Jonas Miranda, e falo como vereadora Bernadette. Boa noite a todos, boa noite a quem nos assiste através das redes sociais. Eu gostaria de primeiro parabenizar o aluno, né, do Filomena Quitiba, o Guilherme, por ter vindo. Eu já tinha recebido o convite, mas fica mais uma vez, meu muito obrigado, e amanhã, se Deus quiser, estarei presente. E parei me ver o que é possível eu ajudar nesse projeto, que, ao meu ver, é um projeto muito bonito. E desde já, se o vereador Tobias levantar essa questão, saiba que meu voto é favorável. E também gostaria também de parabenizar os dois secretários que assumiram agora, trocaram as pastas, e tenho certeza que ambos vão fazer bom trabalho. Parabéns a Vinícius, desculpa. Cauê. E parabéns para Cauê. Sérgio, você vai ser o nosso eterno contábil. Parabéns. Você é uma pessoa muito dedicada. Eu sempre falo para você que o município tem você como presente. Obrigado. Todas as vezes que você vem aqui, você faz muito bem o uso da tua palavra. Obrigada. Quero também registrar a presença do ex-vereador Serginho. Muito obrigado pela presença. Fique à vontade. Seja bem-vindo sempre. E hoje eu vou falar somente dos técnicos de enfermagem. Então, falar de vocês é muito fácil. Para mim, então, que já trabalhei diretamente com vocês, sei da capacidade de vocês, sei
do apreço que vocês têm para com os pacientes. Não sei o que aconteceu exatamente naquele dia 11. Acredito que tudo levou a um processo chamado consórcio, que antes de existir o consórcio, talvez não tivesse tantos problemas dentro daquele hospital, porque até quando eu trabalhei lá, o consórcio servia para atender as especialidades e muito quando a ambulância estava quebrada, né, que a gente pedia socorro, carnaval, essas coisas, sempre tinha um ou outro funcionário a mais. Então, nesse dia 11 de novembro, dia 8. Então, eu acredito que vocês já estivessem assim, bem triste com a notícia de que o efetivo não pode fazer plantão pelo consórcio. E tinha lá a responsável que deveria assumir essa enfermaria, que não foi. Seria uma pessoa do consórcio, uma técnica do consórcio, que estava já na planilha e que não aparecia nos plantões. Então, o que estava fazendo antes dela chegar, realmente deveria ter esperado ou ela ou ninguém chegar, ou a enfermeira tomasse uma providência. Então, acredito que vocês não iam e nunca se negaram socorro a ninguém. E nesse dia aconteceu, e a história é: vocês negaram atendimento a alguém. Mas já procurei saber e sei que um de vocês, mesmo não querendo subir a rampa, porque a enfermaria fica em cima, que eu conheço bem o hospital, subiu e prestou socorro. Trocou soro, olhou bal, entregou para a enfermeira-chefe e disse o que estava acontecendo. Então, eu estou tentando, já conversei com os técnicos e já conversei com a secretária. E conversei com o prefeito. E todo mundo quer amenizar a coisa, mas não chegam numa solução. Então, ao meu ver, eu, como vereadora, peço à secretária que abra a sindicância. Só através de uma sindicância, onde tiver uma pessoa responsável pelo final da história, que isso já está causando uma história em Piúma, o nome dos vereadores, o nome do prefeito, o nome da secretária, o nome dos técnicos estão na rua. É vereador que não faz nada, é gente que não tem, é cidadão, mas não pode ficar com o nome dos outros na boca de dizer o que o vereador vai fazer com isso. O que? Vocês vão procurar vereador? O vereador não vai fazer nada por vocês. Nós vamos tentar, dentro da lei, como vocês sabem disso, a gente está tentando um diálogo e tenho certeza que essa história vai acabar. Tem que terminar, porque não pode continuar do jeito que está. Então, eu gostaria muito que isso não estivesse acontecendo, que vocês estivessem ocupando realmente o lugar de vocês, que sei da competência de vocês, gostaria que, então, deixar esse apelo, que abra uma sindicância e apure realmente os fatos. Uhum. Estou aberta à conversa, atendo qualquer parte, tenho certeza que todos nós, essa Casa de Lei está aberta para tentar ajudar da melhor maneira possível. Presidente, depois me dá uma parte. Pois não? Presidente, eu só queria tirar uma dúvida. Porque eu fico também muito preocupado, eu estou muito preocupado em relação aos técnicos de enfermagem. E
eu já vi aqui falando em sindicância, aí eu queria entender e saber se a Secretaria de Saúde, ela tem autonomia e poder para abrir uma sindicância. Seria uma sindicância? Uma sindicância seria através da Câmara, isso tem que vir para a Câmara aprovar, ou eles lá abririam a sindicância? É sindicância ou processo, abrir um processo administrativo? Processo administrativo a gente chama até de sindicância. É um processo administrativo se... Processo administrativo ou sindicância também, eles têm poder para isso, têm, né? Ah, tá. Porque eu só tô chegando. Você me dá uma partezinha também? Deixa. Eu só tô querendo entender, porque eu acho que a situação de vocês tem que ser resolvida o mais rápido possível. E ninguém mais se falou em sindicância aqui nessa casa do que eu. Então, eu acho que se for através de um processo de sindicância, vim para essa casa, não estou aqui dizendo que essa casa não vai tomar atitude, mas foram muitos, e também não estou diminuindo o acontecimento, que é um acontecimento, foi um acontecimento grave também, não estou aqui diminuindo o acontecimento, mas tem coisas... Me desculpe e me entenda o que eu quero dizer, coisas muito cabeludas a ser aberto uma sindicância e não foi, porque por isso que estou fazendo essa pergunta, porque se depender de ser aberto uma sindicância, vocês vão sofrer muito tempo. Então, eu quero entender que se for aberto um processo administrativo, a coisa seria mais rápida. Mas se eles lá têm o poder de abrir a sindicância, que se abra uma sindicância e resolva o problema de vocês. Só fiquei preocupado com a palavra sindicância, porque se tivesse de vir para a Câmara, não estou aqui dizendo que essa Câmara não iria apurar. Mas já lutei, falei muito, buscou coisas, acontecimentos, muitos cabeludos que deveria ter aberto sindicância e não aconteceu, então fiquei preocupado quando ouvi a palavra sindicância. Quando eu ouço a palavra sindicância, eu meio que recuo, entendeu? Esse era só o que eu queria entender. Já que a presidente está dizendo que pode abrir uma sindicância por lá, que abra a sindicância e se resolva o problema de vocês o mais rápido possível. Eu acho que Eliezer pediu uma parte também. Pode ser? Pode falar, doutor. Não, apenas... me solidarizar com o vereador Negão, que tem a preocupação nessa Casa de Leis, mas somos instituições diferentes, distintas, os nomes sindicância, inquérito administrativo, processo administrativo são sinônimos, eles vão abrir lá, aqui também pode, se for o caso, investigar, foi feito um protocolo, foi lido aqui. 3 minutos, por favor. Vossa Excelência virou presidente e está abusado mesmo, com todo respeito. Mas, Negão, o assunto é sério. Eles entendem, a gente também pode fazer, mas são coisas diferentes. Eles vão apurar lá e a gente também pode tomar a nossa iniciativa aqui. Lá, a secretária tem a competência e o direito e dever de fazer a avaliação, o inquérito administrativo. As palavras é que se parecem, são sinônimos apenas. Presidente, só para me tirar uma dúvida, quando falou em abrir sindicância, é abrir a sindicância do consórcio ou é abrir a sindicância da situação que aconteceu? Da situação que aconteceu lá, com os funcionários que deixaram ou não de atender, de prestar o socorro e muitas outras coisas. Ok, obrigado. Então, vereador. Entendi, só que eles já estão reivindicando há tanto tempo, né, tem até cartazes, tem, em demora eles vão... Com todo respeito a vocês, me entendam o que eu estou falando, e demora vocês vão botar até um outdoor na prefeitura, porque isso já era para ter acontecido dentro da secretaria. Já era para ter feito isso há muito tempo. Então, ficou aqui a nossa vontade de que esse caso seja resolvido, e eu acredito que vá ser resolvido. E o meu boa noite por hoje. Vereador Eliezer Dias. Boa noite a todo o público presente, aqueles que nos assistem pelo Facebook. Quero lembrar que hoje é o Dia dos Músicos. Quero mandar um abraço a todos os músicos de Piúma. Há 3 meses atrás,
eu fiz um pedido de informação de eventos que vinham sendo feitos no fim de semana na quadra da Escola Lacerda de Aguiar. E fui respondido pela diretora Valéria Marconi Gobetti, que informou que não será mais autorizado nenhum evento no ginásio da escola, exceto se houvesse autorização por escrito da Secretaria de Educação ou emitido pelo gabinete do prefeito. Portanto, continuou acontecendo, senhores vereadores, na maioria dos finais de semana, os eventos, inclusive esse final de semana aconteceu, foi chamado o secretário de meio ambiente para ir até o local, porque o som estava muito alto, o secretário foi lá, fez o seu trabalho, fez a sua parte, quando ele virou as costas, aumentaram o som de novo. E esses moradores dessa região tá sentindo muita dificuldade no final de semana por esse motivo. Eles já protocolaram baixa assinada com mais de 300 assinaturas que está aqui. Eles já protocolaram na procuradoria que está aqui e até no Ministério Público, que está aqui também a cópia comigo. E me deram também um boletim de ocorrência de uma briga que aconteceu de madrugada, que veio machucar muito um rapaz. E esses moradores não estão aguentando mais final de semana com os eventos que vêm acontecendo. Ao redor dessa escola existe várias pessoas que têm imóvel de aluguel, e por conta do barulho, no fim de semana, tem dificuldade até para alugar. Então, quer dizer, além de estar atrapalhando os moradores com som alto, está atrapalhando a economia também do nosso município. Porque quando a pessoa deixa de alugar um imóvel, ela está deixando de gerar dinheiro dentro do nosso município. Quero pedir à secretária de Educação que ela revê isso. Vou mandar de novo um pedido de informação junto com esses documentos que eu tenho aqui. Você quer uma parte, vereador? Quando for possível. Sim. Junto com esses documentos que tem aqui, porque a gente não pode deixar mais essas coisas acontecer, porque fica situado no centro do nosso município. Ao redor dessa quadra, existe muita gente, muita criança, existe muita gente que mora e que são, em final de semana, não consegue assistir nenhuma televisão. A gente tem um problema também, o secretário sabe disso, inclusive a gente conversou um tempo atrás, que a gente tem que fazer uma mudança A gente tem que fazer uma mudança na lei a respeito de som, não é isso, secretário? E para a gente poder estar legalizando esse parâmetro. Pode falar, vereador. Só aproveitando, é uma discussão já antiga essa, né, Eliezer? Você vem mais uma vez trazer à tona. Sim. Na realidade, só fomentando mesmo a discussão. A gente tem duas situações muito adversas. Primeiro, realmente, o incômodo, né? Aquelas pessoas que moram ao redor, pessoas acamadas, e etc, etc. Uma outra colocação que eu faço também é a falta, né, de termos um espaço específico para que as instituições possam, de fato, realizar seus movimentos, suas festividades para arrecadação, que seja financeiramente para alguma situação dentro daquela questão de pastoral, entre outras, ou arrecadação de alimentos, como faz o Natal, né? Enfim, nós temos hoje, de um lado, realmente essa situação muito complicada diante dos moradores, e de outro lado, uma vez que a gente, de fato, não ter, né, esses espaços, a gente vai trazer uma debilidade às instituições, etc. O que eu sugiro, eu sugiro para você que trouxe à tona essa discussão, e aí que você possa examinar melhor e a gente contribuir com o projeto, é realmente criar normativas,
né, que adeque e entre no bom senso entre os moradores e aqueles que, porventura, necessitam desses espaços. Digo isso porque, realmente, até altas horas, um som excessivo não dá. Então, a gente precisa tentar adequar, mas eu peço para que você crie um projeto de lei que fomente isso, porque não adianta solicitar secretário, prefeito, eu, particularmente, fui secretário na época, são pressões muito grandes. Então, se não for de forma legal uma lei que realmente consolide essas propostas, muito dificilmente você vai ter sido ouvido dentro do que foi dito hoje. Com certeza. Então, assim, sugiro que você pegue um carinho, que avalie as duas partes e traga para casa, né? E a gente pode te ajudar de alguma forma a criar um regimento para que isso aconteça. Com certeza. Espero, vereador, que a gente, mexendo nessa lei, né, lógico que a gente vai sentar junto com o secretário para ver o que é melhor para o município, que seja cumprido. Né? É igual aconteceu no final de semana, o secretário esteve lá, fez o papel dele, quando virou as costas, aumentaram o som de novo. Então, assim, o pessoal, eu acho que eles têm que ter um pouco mais de carinho com as pessoas que estão ao redor ali e que infelizmente sofre com esse tipo de coisa ainda dentro de Piúma. Pode falar, vereador, pode falar. Não, só entendendo também que, dependendo do momento excessivo de eventos ali, e tem muitos eventos também particulares que nem são de instituições. Sim. A maioria é particular. Então, aí a gente também tem que colocar à tona que, infelizmente, o espaço, que seria um espaço voltado para o âmbito escolar e esportivo, ele fica extremamente danificado e impossibilita, muitas das vezes, as crianças até praticarem, de fato, sim, coisa o que já não tem ali muito no município, né? Então, só para finalizar esse assunto, vereador, eu espero que a secretária de Educação ela possa estar nos atendendo a respeito desses eventos no final de semana da quadra da Escola Lacerda de Aguiar. Hoje eu estou vendo aqui na nossa sessão muitos funcionários públicos do hospital, funcionário de 20 anos de casa, 15 anos, 10 anos de casa, funcionários esses que já viram de tudo dentro daquele hospital, né? E estão aqui reivindicando os seus espaços, né? E a gente que usa aquele hospital, a gente está acostumado com esses funcionários que sempre foram de excelência lá dentro do hospital. Quero dizer para vocês que existe erro das duas partes, mas que tem que ter um diálogo entre vocês e a secretária, ou até o prefeito. Que a gente tenha que resolver o mais rápido possível o problema de vocês. Resolver o mais rápido possível. Porque quem perde com isso é o município. Quero deixar também frisado aqui que em outros municípios, senhores vereadores, o consórcio, ele faz o papel de tapar buraco dos efetivos. Aqui em Piúma está acontecendo o contrário. O consórcio tapa buraco, os efetivos tapam buraco do consórcio. Inclusive, eu acredito, parece que chegou uma informação aqui que agora está desguarnecido lá, faltando gente no hospital. Então, é uma coisa que a gente não pode deixar continuar acontecendo. É muito sério. Nós estamos falando da saúde do município. Nós não estamos falando aqui de brincadeira, é de coisa séria, é de vidas. Não é isso, vereador? Nós estamos falando de vida. Então, que a secretária sente com vocês, que consiga resolver o mais rápido possível. Outra coisa também que eu tenho visto que vem acontecendo é que as pessoas falam em terceirização do hospital, mas que quem está terceirizando é o consórcio. Está errado.
consórcio não tem condições de terceirizar. Só mais três minutinhos, tá, presidente? O consórcio não tem condições de terceirizar o hospital, ainda mais quando é feita uma escala para uma pessoa que não trabalha dentro do hospital. Eu sou a favor de terceirizar, sim, mas sou a favor de terceirizar quando vem uma entidade com nome, como, por exemplo, evangélico, infantil, Santa Casa, né, que possa trazer benefícios para o nosso município e possa trazer também qualidade. Mas do jeito que vem acontecendo, eu, particularmente, o vereador Eliezer, não estou satisfeito. A gente existe várias pessoas, várias reclamações. A gente vai para a rua, o que a gente ouve mais é reclamação do hospital. Então, eu quero deixar aqui para vocês, servidores, que pode contar com esse vereador, eu acredito com essa casa de lei. Vocês já tiveram aqui essa semana conversando com a gente. A secretária, acredito que ela vai vir também conversar. E a gente tem que resolver isso o mais rápido possível. No demais, para finalizar, eu quero agradecer a presença de todos e uma boa noite. Vereador Giovanni Bidim. Boa noite, a presidenta Bernadette Calesani, em nome de todos os nobres vereadores. Cumprimento o ex-vereador Serginho, que também bastante contribuiu com essa casa. Assim, cumprimento o secretário Ranieri e todo o público presente. Em relação ao Manhã Filomeno, o convite, é essencial realmente que a gente possa participar, porque é um projeto de suma importância. Talvez a gente não vê a olhos nus, né, a nível de Piúma, é uma situação tão declarada, né, de ódio entre as partes, que seja religiosa ou outras, tantas diversas, mas o que a gente vem avaliando em relação de país, né, é uma situação que chegou a ser realmente inaceitável, toda a forma, né, de preconceito, toda a forma mesmo de racismo, etc. Então acho que amanhã é um bom pontapé inicial para estarmos presentes junto ao Filomena para iniciarmos realmente esse projeto. Gostaria de complementar aqui a fala do nobre vereador Átila. Hoje tivemos, na presença da Supim, com o diretor Sérgio e também o subsecretário de Desenvolvimento e Comércio, Nocimar Fraga. Na ocasião, esteve presente Átila, a minha pessoa e o vereador Léo Cherry. Iria também o vereador Jonas, que não pôde se fazer presente. Na realidade, é de suma importância essa discussão que lá foi citada, porque é sobre o nosso polo industrial. Quando a gente fala em polo industrial, a gente quer dizer que hoje um terço daquilo que era para ser produtivo, daquilo que era para trazer emprego para o município, está ocioso. Está sem nenhuma empresa ali instalada. E o que é pior, todos os terrenos devidamente têm seus proprietários. Então são pessoas que desde 2003, quando iniciou-se o processo do polo em Piúma, compraram-se os terrenos, que a princípio é ótimo, porque na realidade você tem anos para ser pago, você tem uma série de situações de isenção de ICMS, de impostos, então é muito bom para aquele que ali vai e tem uma condição de comprar os terrenos. Mas quando não se faz propriamente dito a sua indústria e não produz os empregos que Piúma esperava, é pura especulação. Compra-se para ser beneficiado futuramente, financeiramente. Então, na realidade, com essa preocupação, nós fomos lá hoje na Supim conversar com o diretor. Na realidade, o diretor nos trouxe uma realidade que, no primeiro momento, é positivo. Nos trouxe a situação que agora, em dezembro, já está publicado em Diário Oficial uma licitação do projeto de infraestrutura do polo. Desde água, desde a questão de esgoto, né? Que lá realmente não há uma condição, é o saneamento básico, né? E na realidade toda a questão asfáltica ali do polo. Então vai trazer uma infraestrutura real que o polo hoje não tem, que hoje as empresas sobrevivem com a sua garra, com a sua luta, sem infraestrutura nenhuma. Então na realidade, a partir desse projeto,
ele nos garantiu que já está tendo uma articulação no Estado para que possa trazer dotações orçamentárias para 2018, e ele acredita que em 2018 nós já teremos o polo com toda a infraestrutura necessária. E lá tem, por exemplo, uma quadra que é mais de um terço de só apenas uma empresa, né? Então, na realidade, é uma empresa que não foi instalada, mas, segundo ele, hoje não pode ser cobrado. Por quê? Porque não tem essa infraestrutura. Não tem infraestrutura, a empresa não tem os licenciamentos adequados. Então fica aquele jogo de braço. Eu não posso penalizar a empresa porque eu não fiz a minha parte. E segundo ele, em 2018, fazendo a parte, aí sim tem como exigir que a empresa venha, se instale ou há uma reintegração de posse e outras empresas interessadas vão fazer parte do cenário. O que mais importa é que com essa infraestrutura realmente contemplada em 2018, nós teremos ali outras tantas empresas trazendo tantos outros empregos, renda para o município e sair dessa miséria social que muitas das vezes nós vivemos por conta dessa falta de emprego no município. Então hoje eu agradeço o Nelcimar Fraga, que nos acompanhou junto a Supim, e o Sérgio como diretor deste órgão. Em relação à apreensão dos animais de grande porte que o Pretinho, né, nosso nobre vereador, citou, eu só queria fazer menção que nós colocamos realmente como critérios, né, pós 60 dias, que houvesse doação ou leilão dos animais. E conversando uma conversa breve com o secretário Ranieri, ele me informou que já no exato momento houve a doação de 8 animais para um Aras, né, que a gente não tem a descrição do mesmo, para o trabalho de ecoterapia. Então, na realidade, aqueles animais que foram apreendidos e que num prazo de 60 dias não foram resgatados, nós já temos uma doação confirmada para um trabalho terapêutico, né, de pessoas que têm alguma certa deficiência ou necessidade para tal. Então, aqui a gente dando também esse acesso do que está sendo feito com o projeto. E nesse ponto é muito interessante entender que não está sendo de forma avulsa entregue por doação a qualquer uma pessoa, mas tem uma responsabilidade na doação. E tantos outros, 8 foram resgatados, né? Está ótimo. E ainda, só fazendo em busca de cobrança, mas também não tendo a total ciência, que 180 dias foram dados no projeto para aquisição do chip para futuros reconhecimentos dos prováveis donos ou daqueles que até então receberam a doação. Então, o tempo vai se passando e é necessário que a gente, enquanto Secretaria de Saúde, faça-se a parte para que a gente tenha o projeto totalmente contemplado na íntegra. Em relação aqui a uma discussão que vem à tona, realmente essa semana ela ficou muito visível, que é a relação dos profissionais de saúde, os técnicos de enfermagem, em relação a uma situação isolada lá no hospital. No primeiro momento, assim, é fato que o hospital é um órgão que ele é extremamente visualizado pela sua importância, né? Nós temos pós-saúde, como tantos outros órgãos de saúde, que tem a sua importância, mas ali a gente está falando de um órgão que trabalha 24 horas sobre 24 horas. É um órgão que não pode ficar sequer 10 minutos desguarnecido, porque se fica, pode vir realmente a óbito um cidadão. Então, a importância do hospital, por tudo aquilo que ele representa pela sociedade, né, porque o posto vai lá, faltou o médico, transferiu as consultas para outro dia. Faltou o enfermeiro para uma vacina, remaneja esse dia de vacina. São coisas aceitáveis, mas a questão do hospital realmente nos traz esse sentimento da importância de ter ali uma organização, uma estrutura, não só profissional, mas também física, com equipamentos, tudo aquilo que vai gerar realmente essa qualidade de vida para o paciente que ele chega com suas determinadas situações. A questão da categoria da enfermagem, isso é nítido. Eu, particularmente, tenho como formação enfermeiro.
a importância de vocês é única dentro do setor da área de saúde, principalmente a área hospitalar, até porque os médicos eles realmente avaliam, eles têm a sua importância, mas são os enfermeiros que desenvolvem as atividades afins, que cuida verdadeiramente do paciente. É aquele que está do lado do paciente, que seja passando a medicação, que seja avaliando outros procedimentos. Então a importância do enfermeiro dentro dessa ala hospitalar é imprescindível, isso é fato. Tivemos aqui uma reunião ontem, dentro da reunião das comissões, com alguns representantes dos técnicos de enfermagem, e aqui ouvimos todos eles. Nós, ao ouvirmos, ficamos muito preocupados, né? Nós sabemos da complexidade de trabalhar tanto tempo dentro do setor, né? Como tantos outros aí têm 20, 15, 10 anos, como foram citados. Entendemos da responsabilidade de vocês e o compromisso junto a esse setor. Ouvi também a outra parte envolvida, porque a gente não pode ser, né, agir de uma forma precipitada sem não ouvir a outra parte. A outra parte também, que é a secretária Ana Luísa, tem seus argumentos. Então, na realidade, eu uso um pouco do que o vereador Eliezer citou. Dentro do que a gente ouviu, de tudo que nós ouvimos, as duas partes têm um pouquinho de exceder em algum momento, tem um pouquinho de erros, mas são situações que não precisavam chegar de fato a tal determinador que chegou. Então, os excessos ele tem que ser conversados, dialogados e minimizados. Isso aí a gente tem certeza, todo mundo entende dessa forma. E é o que a gente vai tentar contribuir com tudo aquilo que foi dito aqui ontem. Mas que os erros realmente, e aquilo que o Pretinho falou, nós precisamos entender que a sociedade é maior, que seja pela gestão, né, pelos profissionais, a sociedade é maior. Então, na realidade, na íntegra, eu entendo que é fundamental uma sindicância realmente diante dos fatos. Já foi dito que a secretária vai abrir uma sindicância em relação ao fato, né, pela nobre vereadora Bernadette, mas eu entendo também, eu acho que vocês é a parte mais interessada, mas qualquer coisa também estou à disposição de o fazer, tá? Um requerimento ao Conselho de Saúde, até pela isenção que ele tem em relação a também correr a parte, uma sindicância pelo Conselho de Saúde, que é o órgão hoje representativo da saúde diante da sociedade. Vereador, uma partezinha? Tá, só uma partezinha, o nobre também quer, só vou finalizar, eu passo para vocês. Então, na realidade, há uma sindicância aberta, um processo administrativo pela secretária. De uma outra forma, há um conselho, e este conselho é um conselho que tem a finalidade de fiscalizar, que tem a finalidade de entender tudo aquilo que está realmente sendo trilhado dentro desse montante, o que é de excesso, o que não é de excesso. Então, eu fico muito tranquilo se vocês não o quiserem. Eu faço um requerimento junto ao Conselho para que ele possa tomar também pé da situação, porque é total interesse, compromisso e responsabilidade desse Conselho de o fazer. Digo isso até porque é um Conselho à parte que tem sua autonomia e teria isenção dos fatos. Se este Conselho vai determinar se há uma culpa direcionada a um grupo, a uma pessoa ou há exageros por parte da secretária, isso aí é uma situação que vai trazer à tona posteriormente essas avaliações. E fica até melhor para que a gente também observe e declare aqui uma observação. Mas, no primeiro momento, eu entendo que exageros eles têm que ser realmente minimizados, o diálogo ele tem que ser revisto pela secretária e vocês, mas, volto a falar, eu acho fundamental que a parte tenha o conselho avaliando também essa questão. Obrigado pela parte, vereador. Vereador, ouvindo várias pessoas da área, igual a Bernadette explanou muito bem ali, o que está faltando chama-se uma coisa simples, senhora presidente, solução. Qual é a solução? Retorna o funcionário para os seus postos, dê o atendimento que eles sabem. Sabe que eu conheço vários ali, são pessoas profissionais com experiência. Apura os fatos, acha o culpado,
e tome as providências. Agora, o que não pode ocorrer é ficar o servidor hoje fazendo manifestação, que é um direito deles. Você entendeu? Nós, como o vereador Elias acabou de falar ali agora, que está sem atendimento lá, está faltando profissional. Então, eu acho que a gente tem que resolver, trazer uma solução. Da minha parte, eu queria pedir encarecidamente ao secretário de saúde do município que pegue esse funcionário, coloque cada um no seu setor, que onde vem trabalhando anos e anos, resolva isso aí primeiro e depois apure os fatos. Mas não deixe a população na mão de muitos, que isso eu presenciei. Sinceramente, eu acho que todo mundo tem que ter oportunidade, mas o que ocorre lá hoje naquele hospital é muita gente sem experiência também, que não deixa de colocar em risco a vida de algumas pessoas que estão ali. Obrigado pela parte, vereador. Vereador, é só para tirar uma dúvida aqui, essa sindicância já foi aberta? Essa, outra dúvida, essa é que o vereador Gustavo falou, mas eu não entendi. Tem que passar pela Câmara aqui essa sindicância ou não é necessário? Não, é uma sindicância interna da Secretaria. Sim, da Secretaria, né? Não precisa, né? Agora, em relação se foi aberta ou não, eu não tenho ciência, ô Bernadette. Você tem ciência? Não foi aberta? Por questão de ordem, senhor presidente. Uma parte, vereador. Acabou. Presidente, só para me terminar aqui o que eu comecei, é na hora que a excelência, o vereador Pretinho, fala que tem que achar o culpado, eu já acho diferente. Eu acho que a gente tem que resolver o problema. Né? O que aconteceu para trás, a gente ficar procurando culpado, a gente nunca vai resolver. Quando a gente fala de hospital, fala de saúde, a gente não pode esperar. Então, acredito que para frente aí, vereador, né, que se resolva e o mais rápido possível. Muito obrigado pela parte. Vereador Gustavo Meirelles. Mais uma vez, boa noite a todos, boa noite nossa presidente, colegas vereadores, público presente, sejam todos bem-vindos, aqueles que nos assistem pela TV Câmara, mais uma vez é um prazer tê-los aqui. Quero cumprimentar mais uma vez Sérgio Ellison, obrigado pelas palavras, sempre traz para nós algumas informações de muito estudo, foi lá e tirou todas as suas impressões a respeito do assunto e trouxe para nós. Fico feliz de ouvir, fiquei feliz de ouvir de você a respeito da conversa que você tem com o Instituto Nacional do Petróleo e do que eles têm te respondido por e-mail, e fico feliz de saber que o nosso município tem retificado algumas coisas junto aos prestadores de serviço, aqueles que buscam petróleo no nosso território, e nós vamos ter mudanças para o ano de 2018, algo em torno de 12 a 20 milhões de reais, principalmente a Shell, a principal exploradora que está trazendo mais para nós. Então, a gente pode ter uma receita ao longo do ano muito maior. É o que a gente espera, o nosso município merece sobreviver de uma forma melhor em relação aos custos. Então, mais uma vez, obrigado pela sua vinda aqui. Gostaria de agradecer também ao Guilherme, não estou vendo ele, eu acho que ele teve que ir para suas atividades, mas deixar gravado, realmente nós vivemos hoje algo sobre crimes de ódio que a gente tem ficado muito preocupado. Todos os dias no noticiário, escrito, falado, a gente vê o tempo todo pessoas dizendo sobre racismo, homofobia, intolerância religiosa, e isso tem cada vez ficado pior. Então, falar para os nossos jovens, ou melhor, ver os nossos jovens falar para nós a esse respeito e trazer um projeto de lei, talvez, para que nós possamos votar algo no nosso município, será muito produtivo. Então, eu fico feliz de poder ver o Guilherme trazer esse recado aqui. Espero conseguir chegar esse ponto eletrônico, isso é uma bênção, a gente tem que ficar lá. Então, não sei se eu chego a tempo, mas se tiver oportunidade, venho, porque nós que somos servidores sabemos que temos que as nossas responsabilidades. Sobre os funcionários que aqui estão, gostaria de cumprimentar a todos, colegas, somos todos funcionários. Parabenizar, a princípio, a manifestação que vocês fizeram em todos os momentos, pacíficas e esclarecedoras. Vocês trouxeram um documento aqui e apresentaram. O próprio documento diz que o que vocês querem é realmente que apure e diga o que aconteceu. E aí eu fico feliz do vereador Negão ter levantado esse questionamento e até pedir à doutora Lília, a nossa sindicância, o inquérito administrativo, o processo é a mesma coisa, são só palavras mais bonitas ou menos bonitas.
O problema é que aqui na Câmara, para tomar algum tipo de atitude, caso chegue a algum denominador comum, a gente só pode tomar atitude segundo a lei para secretários, vice-prefeito ou prefeito. Para servidor, quem faz isso é a autoridade ou executivo, ou a secretária ou o prefeito. Então, a sindicância melhor instaurada tem que ser Conselho de Saúde, Secretaria de Saúde, ter que ter isenção para fazer todo o processo, termina o processo, e aí, aonde tiver apurado alguma coisa de responsabilidade, aí sim, eles podem tomar alguma atitude. Nós, no Legislativo, não podemos tomar atitude contra o servidor efetivo, de maneira nenhuma. Então, isso tem que ser feito por lá. Nós podemos auxiliar, concordo com todos os vereadores, concordo que existem exageros, eu já estive naquela cadeira, acho que o diálogo é a melhor opção, o Zé Carlos está aqui, já esteve lá também. Sei também do outro lado, porque algum tempo atrás perdi direitos e fui desrespeitado, e aí a gente tem que tomar algumas atitudes para voltar a ter o direito ou ser respeitado, e é o que se busca. Então, eu vejo que a melhor parte, sem intransigência, nem de um lado, nem de outro, é diálogo. É sentar numa mesa e chegar no denominador comum. Alguns vão esticar para cá, outros vão esticar para lá, mas tem que chegar num bom senso. O principal dito aqui, que eu acho que tem que ficar mais marcado e não pode acontecer, é a população sofrer com isso, de maneira nenhuma. Creio que quase todos estiveram na mesma época que eu, na secretaria, nunca tive dificuldade, acho que todos vocês sabem conversar, sabem dialogar. Às vezes as conversas não chegam num final que a gente quer, existe uma segunda conversa, uma terceira conversa. O que tem que ser colocado à mesa são o que aconteceu, qual é a realidade dos fatos, ouve-se quem tem que ser ouvido, toma as devidas atitudes e volta ao que tem que ser feito. O que não pode realmente, e aí eu não acho que deve continuar, é prolongando todo esse problema. Eu me lembro, eu não sei qual foi o dia exato da primeira manifestação, quarta, quinta-feira da semana passada, foi alguma coisa nesse sentido? Foi na Taninha? Foi a primeira vez que vocês fizeram, foi aquele lá no Limão, não foi? Então, eu acho que já foi mostrado a real necessidade, vocês mesmo querem que seja apurado, e se houver responsabilidade, ninguém está aqui para dizer que houve ou não houve, se houver que seja tomadas as devidas atitudes. Então, o que a gente quer como Casa de Leis é que isso aconteça. Fico com o vereador Giovanni, excelente atitude e sugestão, Conselho de Saúde é para isso, delibera a esse respeito, alguns podem dizer não está funcionando como deveria, não funcionou, não funciona, mas tem que fazer, é o dever do Conselho, junto com a Secretaria, tomar as devidas providências. A gente espera que isso seja o mais rápido possível e que tudo chegue a um denominador comum. Nem sempre o errado fica preso antes de ser julgado. E nem sempre ele tem culpa. Então, o que a gente precisa é não apontar dedos, mas apurar o que realmente aconteceu. Acho que é assim que a gente vai chegar ao melhor lugar. E aí, nem o servidor, tenho certeza que vai ficar 100% satisfeito, nem a gestão. Mas vai tomar uma atitude e vai chegar aonde a gente precisa. Então, eu fico aqui também à disposição de vocês. Não pude estar aqui, sei que vocês estiveram na comissão, porque não tenho feito parte da comissão, estou no local de trabalho, como vocês também têm o trabalho de vocês, mas sempre que precisar o gabinete está aberto, eu estou à disposição para a gente seguir da melhor maneira possível. Então, fica aqui também o meu cumprimento pelo Manifesto Pacífico, já passei aqui por essa Câmara por outros manifestos não tão pacíficos, esse ano nós tivemos um, que inclusive a sessão foi encerrada, por infelizmente não houver uma pacificação, foi briga, vocês vieram aqui, eu não vi nenhum de vocês gritar, nem falar, nem brigar, nem fizeram, levantaram os cartazes, estão com as camisas devidas que fizeram. Então, eu acho que isso é bacana. Espero que a gestão consiga ouvi-los e vocês também ouvir a gestão e chegar numa conclusão. Conte comigo, o vereador Gustavo está à disposição, porque também sou servidor e sei do que vocês estão passando. Para finalizar, antes de eu finalizar, deixa eu dar um recado aqui, deixar gravado para quem nos ouve. A Secretaria dos jovens que faz parte do governo, tem um curso de qualificações de profissionais para jovens, de 15 a 29 anos, as inscrições estão abertas até o dia 1º de dezembro. Procure o gabinete do prefeito ou o Centro de Referência da Assistência Social, CRAS, o nosso crédito, vai lá que eles estão fazendo as inscrições para qualificar profissionais jovens, de 15 a 29 anos. Você que nos ouve, vá até lá, faça a sua inscrição, se qualifique. Existem alguns cursos que você pode, de repente, se inscrever e melhorar e se qualificar. Tem também o curso de mulher empreendedora,
inscrições até o dia 25 de novembro no gabinete ou no nosso crédito. Você, mulher do nosso município, que quer ser melhor capacitada a empreender ainda mais, procure lá a prefeitura que está oferecendo cursos gratuitos a vocês. E quero aqui deixar gravado, colegas vereadores, trago uma novidade. Antes de vir para a sessão, tive uma conversa com o prefeito por alguns acontecimentos de hoje e tive que procurá-lo de uma forma urgente, mas ele trouxe à Câmara e pede para que eu diga à Câmara que ele vai mandar até o dia 6 de dezembro aquilo que os vereadores todos sempre pediram, que é melhoria do ticket de alimentação e um abono no ticket de alimentação para dezembro. Até o dia 6 de dezembro, a pedido de todos os vereadores, o prefeito vai enviar para cá. E essa lei que eu pude ver, porque ele mostrou que foi pedido dos vereadores, vai fazer com que o servidor, no mês de dezembro, receba, no mínimo, depois eu vou explicar por que, no mínimo, R$ 720. O ticket de alimentação total do mês de dezembro é, no mínimo, R$ 720. E ele vai passar a custar 110 unidades fiscais do município de Piúma. O que é isso? Ela custa R$ 3,27, então a partir de janeiro o ticket passa para no mínimo R$ 360,00, a partir de janeiro. Então é uma conquista dos vereadores, da Câmara, porque sempre lutaram por isso. Por que que eu falo no mínimo? O Estado vai publicar agora, e o prefeito espera que seja antes do dia 6, para dar tempo da Câmara votar, uma coisa chamada IPM, Índice de Participação dos Municípios. E Piúma tende a aumentar. Se Piúma aumentar como está na expectativa, o abono vai para R$ 1.000. E se aumentar na expectativa que se quer, o ticket de alimentação vai para R$ 400 a partir de janeiro. Então nós precisamos que o Estado faça com que o município de Piúma receba mais. Recebendo, vai ter essa melhoria. Mas, no mínimo, os vereadores já conquistaram para os servidores, porque foi luta de todos, R$ 720 no mês de dezembro e R$ 360 a partir de janeiro para todo servidor público do município de Piúma. Então, graças a Deus, uma boa notícia. Tenho certeza que todos os vereadores já perturbaram o prefeito para que isso acontecesse. Cada um no seu tempo foi lá e fez a sua reivindicação. Espero que até o dia 6 de dezembro entre nessa Câmara e a gente possa votar e de acordo com que o Estado também melhore, R$ 1.000, se assim for possível, e R$ 400 no ticket de alimentação. Tenho certeza que vai trazer um final de ano melhor e um ano de 2018 também, diante de todas as dificuldades que já passamos. Então, vereadores, o prefeito vai se reunir conosco antes de mandar para cá a lei e vai dizer exatamente como ela vai vir, mas eu já deixo que o prefeito mandou dizer aos vereadores que R$ 720 é o mínimo, R$ 360 a partir de 2018 também. Então já é uma conquista. Deus abençoe a todos nós. Uma boa noite a todos vocês. Então, falando de lei, de sindicância, de processo, a secretária teve o cuidado de já me trazer aqui na mesa a lei 1840, de 23 de dezembro de 2011, onde fala da disposição sobre o Estatuto do Servidor Público do município de Piúma. No artigo 164, ele diz: a autoridade que tiver ciência de irregularidade no serviço público é obrigada a promover a sua apuração imediata mediante sindicância ou diretamente por meio de processo disciplinar assegurada pelo acusado de ampla defesa. No artigo 167, da sindicância poderá resultar arquivamento dos atos, aplicação de penalidade de advertência ou suspensão de até 30 dias mediante procedimento administrativo sumário. Instauração de processo disciplinar. O procedimento administrativo sumário previsto no inciso 2 deste artigo será iniciado pela autoridade competente com a expedição de portaria que indique. No artigo 170, o processo disciplinar é o instrumento destinado a apurar responsabilidades
de servidores por inflação praticada no exercício de suas atribuições. Muito obrigada, Lília, por você trazer esse esclarecimento. Está à disposição de todos. Então, mais uma vez, só reforça que vai ter que ser apurado o caso. Queira ou não, vai ter que ser apurado o caso, porque está aqui na lei. Então, e eu quero só reforçar o que o vereador Eliezer diz. Disse que, há um tempo atrás, o consórcio tapava buraco. Hoje, o efetivo é que está tapando buraco. Muito bem lembrado, o vereador. E quero lembrar também as autoridades que nós estamos à véspera do Natal, do verão, de Ano Novo, Carnaval. Eu estive dentro daquele hospital nessas épocas e sei o quanto é trabalhoso você trabalhar com gente com experiência. E não sei se o pessoal hoje que está lá tem tanta experiência para assumir um carnaval, né? Então, gente, muito boa noite, muito obrigada. Nesse momento, eu encerro essa sessão. Boa noite.